Resta a ele somente a nocicepção. Daí vem a importância de compreender a diferença entre o bruxismo de vigília e o bruxismo noturno, porque a literatura ainda insiste nessa separação e os professores todos insistem na separação, até como método de ao diagnosticar, e agora não é diagnóstico, é avaliação, mas vamos lá, quando você diagnostica, você tem uma conduta completamente distinta ao paciente bruxista noturno, ao paciente bruxista em vigília durante o dia. Mas isso é importante compreender, esses mecanismos fisiológicos de proteção ou descompensação. Porque aí começa-se a compreender por que o bruxismo de vigília, supostamente, como a literatura e todos os formadores de opinião insistem em afirmar, porque supostamente o paciente de vigília tem um tipo de comportamento e o paciente noturno tem outro. É diferente isso.